H2O, Menina e Sereias. Versão brasileira, Centauro. Você não devia estar aqui. Você é uma ameaça. Seu ancoradouro quebrou porque já estava gasto. Me desculpe, eu não sabia. Vê se acorda, se liga. Igor, não seja grosso. Dá uma chance para ela falar. O barco dela, essa porcaria, bateu no meu jet ski. E olha só o arranhão que fez. Eu já pedi desculpas. Ela pediu desculpas. Isso não paga o prejuízo, né? Aposto que ela nem tem seguro. Esse barco nem devia estar aqui. É uma vergonha. Igor, quer saber? Você tá exagerando. Ah, eu tô? Vamos ver o que o comandante acha disso. Relaxa, ele só fala. Obrigada, Nanda. Venha, suba aqui. Obrigada. Você é a... É tão evidente assim? A mulher que a Cleo sempre fala. É legal que os outros falem de você. Ela nunca me disse que você morava num barco. Eu não falei que sou de Capricórnio também. Mas essa é uma outra história. Desculpa, eu te deixei sem graça. Não sou boa anfitriã. É que eu não recebo ninguém no Lorelai há 23 anos. Dona Margot? Ah, senhor Hendrix. Gostaria de um chá? Sabe por que estou aqui, Dona Margot? Recebi outras reclamações. Parece que as pessoas reclamam demais hoje em dia. Acontece que a frequência é demais sobre você. Isso é um elogio, não? Você se preocupa comigo. Adorável. Vai despejar ela ou não? Deixe isso comigo. Senhora Margot, já conversamos diversas vezes. Na última vez eu te falei sobre as taxas de ancoragem não pagas há 5 anos. Não me lembro disso, não. Antes disso, você foi solicitada várias vezes para manter sua embarcação em ordem. Vou começar a abrir as cartas antes de jogá-las fora. Vai ser despejada, moça. Você já era. Eu cuido disso. Ué, então anda logo. Por que tá fazendo isso? Tenho sido muito paciente com ela nos últimos anos. É hora de tomar uma atitude. Não pode despejar ela. Vai ficar tudo bem. Quer que eu vá pro hospital com você? Eles querem o meu tesouro. Tenta descansar, tá? Não deixe que peguem meu tesouro. Eu não queria que ela tivesse um ataque do coração. Devia falar isso pra ela. O cara da ambulância disse que poderia ter sido mais sério. Ela tinha parado de tomar seus remédios. Coitada. O nome dela é Margot. É aquela senhora estranha que vive num barco? É ela. Você conhece? Não, eu não conheço. Eu só ouvi falar dela. Ela mora naquele barco velho. Não tem amigos, família, é sozinha. E ela sabe tudo sobre a lua cheia. E sobre nossos poderes e nossas caudas. Alguns dizem que ela é uma bruxa. E se dissessem que ela fosse coelhinho da Páscoa, você ia acreditar? É, eu também não acreditava em sereias antes. Cadê a Nanda? Não sei, não. Ela disse que ia dar uma volta. Tá bom. A gente combinou de se encontrar aqui, mas tudo bem. Sem pressa, eu posso matar o tempo. Parece que é ela. Até que enfim. Onde é que você... tava? Para de olhar, é falta de educação. Essa é a Dona Margot? Dona Margot, essa é a... Você deve ser a Drica. Sou. Mãe, temos uma convidada.
O hospital deu alta para Dona Margot e ela vai ficar bem se tomar remédios e descansar um pouco. Acho que aqui seria um bom lugar para isso, tudo bem? Sem problema, querida. Olá, eu sou a Lisa. Eu não quero incomodar, mas Nanda insistiu. Ela sabe ser muito insistente. Já reparei. Podemos conversar, por favor? Claro. Devia ter pedido, Nanda. Você teria dito não. Mãe, ela precisa de nós. Está sem casa. Mas tem instituições que cuidam de pessoas na situação dela. Elas têm apoio. Mas ela está sozinha, mãe. Por isso está sem casa. Oi, gente. Desculpa o atraso. Olá, Cleo. Oi. Mãe. Tudo bem. Dona Margot, venha comigo. Vou te mostrar o quarto de hóspedes. Oh, você é muito gentil. A cor do seu cabelo é natural? Trouxe ela pra cá. Eu ia fazer o quê? O comandante do porto quer tirar o barco dela. Disse que ela não pode ficar lá. E trouxe ela pra cá. Só por enquanto. A gente vai tentar falar com o comandante. Vamos convencer ele. Nanda, essa senhora sabe da gente. E se ela falar alguma coisa pra sua mãe ou pro seu pai? Ela não vai falar. Ela é esperta e eu sei que é discreta. Tomara. Cleo, a gente tá se preocupando à toa. Alguma vez ela já te disse... Eu sei que você é sereia? Não com essas palavras exatamente. Mas tudo que ela falou sobre a lua cheia era verdade. Não era. Meu marido e eu compramos aquele barco há muitos, muitos anos. Ele morreu faz 15 anos. Você deve ter uns 100 anos, então. Elliot. Nem tanto. Ainda assim, não consegui me desfazer do Lorelai. Tenho tantas lembranças boas nele. Oh, vejam, a Nanda voltou. Ela sabe muito sobre água. Eu acho que não. Não nado mais em competições. Certo, não em competições. Mas o Lorelai me serviu muito bem. Se eu tiver que ligar ele, tenho certeza que o motor funciona. E se não funcionar? Você só tem que fazer a água ir a seu favor. Não é, Cleo? O quê? Não, eu não sei. Alô? Sim. Grace. Um momento. É para você, o comandante do porto. Já tá até recebendo ligações aqui. Alô? Como? Mas não pode. Não. Não pode. O que foi? Estão tirando meu barco de mim. Disseram que não posso mais usar ele, que não está de acordo com os regulamentos. É só o que tem, estão tirando de mim. Trika é a casa dela. A gente tem que ajudar. Você tá brincando. É uma pilha de lixo. Uma mão de tinta dá um jeito. Para de discutir e comece a pintar. Precisa mais do que pintura. Precisa de um barco novo. A Drica sendo pessimista, que novidade. Se liga, a gente não vai conseguir. Mesmo que conseguissem, não faria diferença. Sei que estão tentando ajudar, mas é perda de tempo. O barco tem ferrugem em toda a sua estrutura. Preciso dizer mais? Vai ser um alívio. É a sua opinião, não a minha. Eu vou embora. Obrigada. A senhora sabe que não pode. Já repassei a ocorrência. Seu barco foi confiscado pela marinha. Não pode navegar. É a minha casa. Eu moro aqui. Dona Margot, eles estão fazendo o que acham certo. Estão tentando ajudar. Eu quero as minhas coisas. Eles querem meu tesouro. A pintura custou 100 dólares. O jet ski parece novinho. Vamos voltar pra minha casa. A gente conversa sobre isso lá, tá bom? Eu quero o que é meu. Eles querem meu tesouro. Todos eles. O que ela quis dizer com tesouro?
Eu nem imagino. Tava uma delícia. Não posso levar todos os créditos. A receita da sopa de marisco é da dona Margot. Bom, estava ótima. Obrigada. Ah, eu ajudo a limpar. Não, imagina. Cleo, pode levar dona Margot até o sofá, por favor? E não esqueça de tomar o seu remédio. Querida, você sabe que adoro ter ela aqui. Mas você sabe que isso não vai poder continuar. Eu sei, mãe. Nanda, você fez bem em querer ajudar, mas ela precisa ter o lugar dela, um lar. Só mais uns dias. Aham. E depois? Amizade é a coisa mais importante. Eu agradeço o que estão fazendo por mim, mas o peso que carregam é grande para carregarem sozinhas. Espera, que peso? Ah, entendi. Quando você é diferente, é bom ter amigas que te compreendam. Eu tinha amigas. Elas se vestiam como você? Isso foi há muito tempo. Éramos mais jovens. Eu não fui sempre velha assim. Ou talvez sim. Quando você diz peso, o que quer dizer? Quando ficou muito pesado para mim, eu desisti. E dá para fazer isso? Tá ficando tarde. Acho que devíamos dormir. Mas agora que tá ficando interessante. Ela tem razão. Tá tarde. Boa noite, meninas. Quer que eu te mostre seu quarto? Ah, não precisa. Sei onde fica. Até amanhã, dona Margot. Sentiu minha falta? Certo, Lorelai. Não fale agora. Faz 20 anos que não ouço esse som. Assim está melhor. Ele não vai gostar disso. Você viu a dona Margot? Ela não está no quarto e as coisas sumiram. O que é isso? Aquela velha. Ela fez isso. Igor, você não sabe. Eu sei, sim. Beleza? É assim que ela quer? Ela não sabe com o que ela está mexendo. Igor! Léo, preciso de você. Preciso do seu bote que você pilote. Vem, vem! Boa, menina. Estamos indo muito bem. Você não vai fugir, velho. Ninguém quer o meu jet ski.
Você não vai escapar dessa. E você não pode nadar por quê? O Igor foi atrás dela. Ele vai me ver. Anda logo, Léo. Fique bem longe de mim. Esqueça, moça. Nem tente. Não me toque. Não se anime. Eu quero uma recompensa. Você quebrou meu jet ski. Vai ter que pagar. Eu não tenho nada. Não mente pra mim. Você tem tesouros aqui, em algum lugar. Não pode pegar. Não? Então olha. Lá está o Orelai. Olha, perto dos mangues da Ilha Marco. Ele já chegou. Não foi minha culpa. Eu não fiz nada. Ela ainda está respirando. Igor, deve ter uns comprimidos lá embaixo. Vai dar uma olhada. Achou alguma coisa? Ah. Anda, Igor. Ela tem que ir pro bote do Léo. Ela precisa de um hospital. Sei. Igor, se ela morrer, vai ser culpa sua. Obrigada, Igor. Anda, vamos, sobe. Ela vai ficar bem. Eu vou ficar aqui. Igor, se você encostar em alguma coisa dela... Alcanço vocês. Não é hora de discutir. Vamos. Isso aqui é o tesouro? Eu não tô vendo ele. Eu vou ter que ir até lá. Não pode, ele vai saber do seu segredo. Ela não tem opção. Tem nada. Leva ela pro hospital, Léo. Fique com ela. Eu não posso. Você precisa de um médico. Thank you.
Tá tudo bem. Você estava boiando, eu te trouxe até a margem. Mas eu estava afundando. Eu não conseguia sair. Mas você saiu. Teve sorte. Tinha alguma coisa lá. Alguma coisa. Eu não sei. Você viu algo? Não. Bom, pois eu vi. E eu vou descobrir o que era aquilo. Tenho uma coisa pra você. Meu tesouro. Você achou? Não foi fácil. É muito escuro lá no fundo. Sinto muito pelo Lorelai. 1955. Eu sou a da esquerda. Eu imaginei. E a Júlia e a Grace. E onde estão? Se foram. Obrigada. Isso é mais importante para mim que qualquer coisa. Estou com o pessoal do retiro no telefone. Tem uma vaga lá se quiser. Obrigada, já fizeram demais por mim. Sei que vou gostar de lá. Ótimo. Ela aceitou. Vou sentir falta do agito. Aposto que sim.